Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Olha só, gente, hoje eu quero te mostrar um apartamento fantástico. É o Treehouse aqui da Porsche Consult. Gente, é um apartamento gigante, 306 metros privativo. São 4 suítes. É o apartamento de amostra decorado da Goldstein Cirela em parceria com a Porsche. Isso mesmo, Porsche. Gente, eles vão fazer um empreendimento extraordinário. Nunca o Jardim Europa aqui viu um empreendimento de tal, vamos dizer assim, de tal qualidade e de tal impacto aqui no Jardim Europa. Exatamente isso. Gente, na frente do Iguatemi, tá, gente? Localização nobre. Não tem um lançamento em frente ao Iguatemi faz tempo aqui no Germânia. Gente, olha só. Eu acabei de entrar. Ali é uma entrada, tá? Aqui é a cozinha, tá, gente? Na verdade, não é nem a cozinha, aqui é um espaço gourmet. Aqui nós temos uma ilha, tá, gente? Uma bancada aqui. É uma sugestão de decoração do seu apartamento que você vai estar comprando. A gente vai deixar aqui embaixo na descrição o link para você acessar as plantas, conhecer todo o empreendimento. Agora eu só vou te apresentar o decorado aqui, tá bom, gente? Churrasqueira tá ali, então aqui é um espaço gourmet, tá, gente? Ali a gente tem uma adega também, ó, de vinho. Olha que legal essa sugestão da nossa arquiteta aqui. Vou colocar o nome dela aqui embaixo também. Se você gostar dos projetos dela, pode estar seguindo ela também. Aqui uma mesa, olha só. 2, 4, 6, 12 lugares. Uma mesa lindíssima, prontinha. Esperando, né, o comprador. Aqui não dá porque é um apartamento de amostra, né? Você pode estar contratando as empresas e os produtos que estão nesse decorado. Olha só que living maravilhoso. Gigante esse living aqui, né, gente? Olha só. Muito espaço. Olha onde está a televisão lá. Olha onde está o sofá aqui. Cara, dá para fazer outra sala aqui tranquilamente. Eu vou dizer para vocês aqui que só aqui no espaço gourmet na sala tem mais de 100 metros. Com certeza tem mais de 100 metros aqui, gente. Aqui a gente tem mais os móveis, ó, tipo uma cristaleira de decoração, bancada maravilhosa. Aqui seria a nossa lareira, tá, gente? A lareira aqui, ela é a lenha, né? Sugestiva, né? Também. Olha só, que lindo, gente. Demais, lindo demais. Eu vou gravar um vídeo explicando todo o empreendimento, caso você tenha interesse, tá? Você pode estar marcando, agendando de vir ver, mas também você pode estar clicando aí nesse link que apareceu, que vai aparecer, e vai ficar aqui na descrição também para você conhecer o empreendimento melhor, tá bom? É um empreendimento único que em todo o Brasil, só em Porto Alegre vai receber esse empreendimento com a assinatura da Porsche. Uma parceria da Cirela com a Porsche Consulting. Jardim Europa, o bairro mais nobre de Porto Alegre. Gente, eu quero te mostrar, antes de entrar na cozinha aqui, que esse é o espaço gourmet, aqui é a churrasqueira, tá, gente? Aqui, então, temos uma bancada com uma cadeirinha, tipo um home office. Olha que cadeira mais diferente, gente. Ela é um plástico aqui, mas é bem confortável, tá? O meu colega sentou aqui e disse que é bem confortável. Não fui eu, foi meu colega, tá? Não, olha só, gente, aqui é a cozinha, tá? Olha só, acessando a cozinha, então, olha que legal. Tem uma mesinha aqui pro café da manhã, a cozinha toda funcional ali, gente. Aqui nós temos mais uma bancada aqui, né? Essa sugestão do arquiteto é maravilhosa. Geladeira, nossa torre quente aqui à direita, ó. E aqui, vou fazer um tour aqui pela nossa bancada, ó. Todo de neomarquina, preto, com rajadinho branco, né? O piso também acompanha aqui, gente, ó, esse detalhe, é. Os arquitetos agora estão colocando o piso polido nas cozinhas também, gente, na área de serviço, ó. Aqui é a nossa área de serviço, deixa eu te mostrar. Ali seria uma entrada de serviço, tá? A área de serviço é bem generosa, bem espaçosa, tá, gente? Olha só. Tô te mostrando ela aqui. E aqui, meus caros, ó, aqui seria, então, uma dispensa, né? Um depósito, tá guardando o material, assim, de limpeza, né? E aqui seria um banheiro de serviço, tá, gente, ó? Tipo, aqui seria uma entrada, se tá meio apurado, apertado, vem correndo, já vem aqui, já sai no banheiro. Ai, ai, tô brincando, tá, gente? Tem que brincar, né? Tem que ser feliz. Agora deixa eu te mostrar um detalhe, tá? Ali a gente acessa o living, mas vem por aqui, eu quero te mostrar. Aqui seria uma suíte que foi transformada num estar íntimo, né? Ou pode ser transformado no home office. Foi deixado aberto aqui. Essa opção você pode estar
também adquirindo ela na compra do seu apartamento, tá? Então aqui ele colocou um sofá, uma mesinha de centro, uma televisão, espera para o ar-condicionado, já vem, tá, gente? Todos os pisos, metais, louças que tem nesse decorado não são o padrão que a consultora entrega, tá? A gente tem o padrão, posso te mostrar, tem um memorial descritivo. Eu, na verdade, eu quero te convidar a você vir visitar isso aqui. O que você acha? Vamos visitar? Eu vim, depois a gente vai ali no shopping e toma um café. O que tu acha? É aqui na frente, vem visitar esse belo decorado e vem conhecer o empreendimento que tá demais. Então aqui seria um estar íntimo, né? Um home office. Vem que eu quero te mostrar as suítes. Aqui armários, gente, ó. Inclusive você pode estar fazendo no seu apartamento. Aqui tem um detalhe interessante, ó. Ó, ali tá o living, a sala, né, que é do lado de lá. Aqui tem uma entrada de elevador. O elevador sai diretamente no hall de entrada do seu apartamento, tá? Único, exclusivo aqui, sai diretamente no seu apartamento. E aqui à direita, ó, esquecemos de mostrar. Isso aqui é um lavabo, tá, gente? Isso aqui é uma pedra ônix, tá? Não se preocupa, mesmo sendo Onix, o empreendimento é da Porsche. Vem cá, tô brincando, gente. A Onix é um baita carro. Show de bola. Olha só, vem cá. Olha aqui. A primeira suíte, então, quero te mostrar, né? Seria a segunda, que a primeira foi transformada em sala Star Home, né? Uma cama de casal, armários, né? Ali a espera pro ar-condicionado vai ficar ali onde tá aquele ali. Olha só que espaçoso que é essa suíte. E é a menor suíte que tem aqui. Espaço para televisão aqui também. Tá aparecendo o Porsche ali, gente. É um baita carro. Um extraordinário carro. Porsche Cayman. É o mais lindo que eu acho dos Porsche. Olha só, gente. Aqui então o banheiro dessa primeira suíte. Lindo, maravilhoso demais. Vem cá, eu quero te mostrar a segunda suíte. A segunda suíte tem um toque assim, mais para uma menina, para uma moça assim, né? E ficou muito bonita também. Olha só, os detalhes de rosa, não aquele rosa extravagante, mas aquele rosa assim mais clean, né? Ficou bem bacana. Olha só, gente, tem uma roda gigante aqui, ó. Olha que lindo. Até vou mexer nisso aqui, cara. Olha, gira, cara. Olha só que legal. O videozinho do Porsche, você pode sentar aqui na sala e ver comigo, sem problema nenhum, tá? Gente, temos imóveis aqui, apartamentos a partir... Deixa eu te contar um segredo aqui. Olha só, um empreendimento que nunca veio no Brasil. Lançamento internacional. Duas empresas extraordinárias nos seus ramos, a Cirela e a Porsche Consult. As duas se juntaram para esse empreendimento e você pode estar comprando com 92 mil de entrada. Acredita nisso? Clica aqui, vem saber mais que eu te mostro. Aqui então o armário, tá, gente? O guarda-roupa aqui da nossa querida amiga ou futura amiga vizinha desse quarto aqui. Vizinha não, porque eu não vou comprar aqui ainda, né? Quem sabe? Aqui então a suíte, o banheiro da segunda suíte. Olha que top, gente. O vidro aqui todo espelhado, olha só que legal. Tá virando moda isso aqui, né? Aliás, né? E aqui, meus caros, agora vamos conhecer a suíte principal, a suíte master. Olha só, acabei de entrar nela. Já vem com tapetinho, olha só que top isso aqui. Pode pisar de pé descalço aqui, olha só. Gente, aqui a gente tem armário já de vidro embutido aqui, à nossa direita. Aqui a nossa esquerda, a nossa direita, já tem aqui o mesmo móvel, tá, gente? Que aqui você tá vendo, ó, todo de vidro, também acessa por lá. É todo de vidro aqui, mas esse aqui já dá pra acessar por aqui, ó. Tem as portinhas aqui, ó, ó, já dá pra acessar por aqui. Aqui a gente tem uma penteadeira, gavetas, né? Espelho, muito espelho. Decorado tem que ter muito espelho. Não tem como não aparecer, a gente aparece nos espelhos, não tem o que fazer. E aqui, meus caros, ó, vamos virar aqui a nossa... Depois eu te mostro aqui, vem cá, vem conhecer aqui a cama de casal. Aqui tem um bom espaço, um belo espaço, cama de casal. Cabeceira ali, gente, eu vou te mostrar ela. Olha só que legal esse lustre aqui, diferente, né? Olha só. Bem diferente, apesar de ser, parece ser simples, mas é bem legal. Espelho. Ali que é do guarda-roupa também, né, gente? Aqui tem uma televisão, LED embaixo, tapete. O ar-condicionado tem ali, gente, ó, prontinho. Aqui foi rebaixado em gesso, sanca, tá? Lembrando que essa decoração não é o padrão que a consultora entrega, ó. Isso aqui é tecido, gente, ó. O padrão que a consultora entrega tá no memorial descritivo. Normalmente não vem pisos nas áreas privativas, vem só nas áreas molhadas, cozinha e área de serviço. Vamos acessar então aqui o close, olha só.
Aqui tem armários, o fundo dele é espelhado, que dá para a cama, a gente viu. Aqui à nossa direita a gente tem, então, mais... Eu vou dizer que isso aqui é da mulher, porque ela é mais... ocupa muito mais espaço que o homem, né? Então, olha só, olha o espação que ficou aqui, gente. 2, 4, 6, 8, atrás de mim, 12 portas só aqui. Mais um armáriozinho ali, ó. 12, 14, mais 2 lá, 16. É exatamente muito espaço, porque é pra morar, né? Porto Alegre, capital, na frente do shopping, é pra morar. Olha que lindo esse close aqui, gente, com LED também, né? Sabe que tem gente que coloca o LED conforme tu abre e mexe, né? Eu acho que fica gastando energia, se tem sol não precisa. Então, esse que liga com o botão, eu acho melhor. E aqui é o banheiro da suíte principal. Ó, nós temos duas cubas aqui, a cuba de casal. Temos um espaço bem bacana aqui, né? Ali a parte do vaso, foi todo revestido aqui com porcelanato que imita o granito branco Paraná. E aqui o box, gente, ó, grande pra caramba, cabe uma banheira. Aqui nós temos dois chuveiros, olha só o espaço. Esse é o apartamento decorado de 306 metros do treehouse da Cirela Porsche Consult no Jardim Europa, em frente ao Shopping Guatemi. Eu quero te convidar e ficaria muito triste se você viesse sem mim aqui, que eu quero te apresentar esse apartamento detalhe por detalhe. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se você gostou, clica nesse link e saiba mais do empreendimento agora mesmo. E marque uma visita com a gente, que nós queremos te apresentar esse produto extraordinário. Gostaria que você não ficasse fora desse produto que vai ser, que já é o maior sucesso e o maior impacto no mercado imobiliário do Rio Grande do Sul. Um abraço, até o próximo vídeo. Deus abençoe. Tchau.